Pessoal, viemos aqui ver o lugar onde a gente vai casar e olha quem eu achei aqui. É a Clara. Vai participar do casamento? Muito fofinho. Hoje a gente vai fazer um tour aqui no lugar onde a gente vai casar. Vou mostrar pra vocês aqui mais ou menos como vai ser a festa. Você não ataca não, né? Pode fazer carinho nela? Pode. Pode? Ei! Clarinha! Eita! Ela tremeu! Ei! Ah, é? Clarinha! Clarinha! Tudo bom? Com você? Você é meio zebra, meio burro, né? Cruzamento de zebra com burrinho? Que fofinho, Clarinha! Que barrigão! Que barrigão! Que fofinha você, Clarinha! De subir e sair cavalgando nela, né? Vou mostrar pra vocês tudo, hein? Dá o like aí, vamos lá. Esse cavalinho aí serve pra quê? Carruagem. Ah, tá. Agora chega de carruagem. E o burrinho também? Não, na verdade, a Clarinha é meio que de estimação mesmo, né? Ah, tá. O que acontece? A nossa diretora, que é do meu lugar, ela tem alguns cavalos, né? Esses não são dela, mas ela tem, acho que dois. Tem mais dois. E tem a Clarinha também. Aí ela vai trazer os cavalos dela, já trouxe a Clara. E esses são da carruagem que já ficou aí. Entendi. Deixa eu botar ele aí pra ter uma plaquinha. Eu sou o mascote. Você é o cerimonialista principal. Você trabalha com quantos? Você e mais quantos? Depende do número de convidados. É, pra 120, eu mais duas ou três. Ah, tá começando a arrumar lá. É, ele vai começar a colocar o de noite. Ela preferiu a noite, né? Sim. Será que o nosso não é muito cedo, não? Não, eu acho que eu queria pegar os cabelos de fora. Até porque também, assim, 90% dos casais que casam aqui no Garden casam nesse horário, de 5 horas, pra casar durante o dia, né? Mas, assim, eu acho que o perfil desse casamento hoje é uma galera mais baladeira, entendeu? Então, é uma galera mais que gosta mesmo de festa, de dançar, de curtir, mais da noite mesmo. Olha o John cercado. Olha aí, tem outro papagenzinho? É. Olha aí. Ah, eu gostei do burrinho. Aqui vai ser onde vai ser a nossa cerimônia. A gente pode colocar os padrinhos também nas primeiras fileiras. Aí, tanto faz. Pode ser lá dentro ou pode usar também as primeiras cadeiras ali da frente pra poder acomodar os padrinhos também. Fica bonito lá dentro. Fica bonito. O lugar da banda. O gramado ali que tá um pouquinho ali danificado. Sim, ali seria, então, né? Normalmente eles ficam ali. Ali no, naquela folhagem ali tem uma caixa. Sim. Ali é o ponto de energia. Entendi. Tá? Então ali é onde liga. Então o cabo ele tem que ser um pouquinho longo pra poder chegar lá. Entendi. Tá? Aí olha o salão aí, galera.
Oi, Rodrigo, boa tarde. Bom? Olha que lindo. É. Ah, essas aqui são as mesas da família, né? Isso, a mesa da família é nossa. Aqui somente as cadeiras que são locadas. Aqui é o open bar, né? Isso, aqui é o open. Aqui nesse cantinho tá na minha esquerda, eu vou fazer 360. Aqui, Fran, aquela parte que a gente falou que poderia ficar lá, ficou aqui, ó. Aqui eu gostei também. E isso aqui vocês acendem todas, ó. Aqui é a parte onde fica as massas, ali dentro a banda, né? Aqui vai ficar o túnel de LED, sei lá, 3D, túnel do tempo. Pessoal, a gente veio aqui ver tudo como vai ser nosso casamento. A ansiedade tá batendo. Tá tocando a trilha sonora de John Secada ali atrás. Nossa amiguinha. Tá com a nossa amiguinha aqui, ó. Ah, ela quer fazer carinho. Ela quer fazer carinho. Acho você... que ela quer meu cabelo. Acho que meu cabelo é mato. Vai comer teu cabelo. E a gente já acertou já praticamente... 85%. 85%. Chegando. Tá chegando a hora, já não vejo a hora de chegar logo, porque, pô, tá complicado. Eu espero não ficar nervoso, não passar mal, não desmaiar. E eu queria que ela participasse do nosso casamento. Você podia vir em cima dela. Coitada. É, não, isso vai ser difícil, ela te aguentar mesmo, Dadão. Tem que ser aquele cavalão voador lá, tem um Pegasus ali embaixo. Vamos fazer um vídeo aí, mostrar pra vocês. Ó, todo dia lugar. Dia 30, essa hora, a gente já vai estar cavalo. Você já vai ser Todd Baltar. Né? Pra ó, quem... São 6 horas, olha como é que tá. Pra quem não sabe... Não, tá totalmente escuro, ó. Pra quem não sabe, ela... Pra quem não sabe, ela mudou o nome dela. Ainda não mudei, não assinei nada. Agora é Todd Baltar, mais uma Baltar. Bom? Então é isso aí, pessoal. Ó, dá uns presentinhos pra gente aí, hein? Tá aí na lista de presente. Se vocês quiserem ajudar na nossa lua de mel. Porque tá sendo muito difícil bancar o salão com burrinho e tudo. Burrinho de Shrek. Tá com medinho? Eu fiz carinho nele já. Nela. Ah, clarinho. Tirou a fotinho lá.